Beleza, galera? Hoje é dia 12 de outubro de 2017, feriadão, Dia das Crianças. Desculpa. E no último dia 9, na última segunda-feira na minha academia, eu recebi meu terceiro e quarto grau da faixa branca de jiu-jitsu. Foi na última segunda-feira, agora dia 9. E, como prometido no último vídeo, vim aqui falar a respeito desse período aí, do segundo grau até agora, o terceiro e quarto. O que aconteceu? Não estava esperando receber esses 2 graus agora. E na quarta-feira da semana passada, deixa eu ver aqui, dia 4 de outubro, meu professor veio e falou que eu iria graduar a faixa azul no final do ano, agora em dezembro. Isso foi na quarta-feira, dia 4. Daí na próxima segunda-feira, no dia 9, eu recebi esses 2 graus. E agora estou me preparando para essa graduação agora de dezembro. Eu confesso que eu não estava esperando por isso. Primeiro, porque eu estava recebendo 1 grau a cada 5 meses, mais ou menos, de treino, né? Então, o último que eu tinha recebido foi dia 15 de maio. Então, teoricamente, receberia o terceiro grau agora em outubro. Lá para março do ano que vem, o quarto grau. E, se fosse o caso, graduação em julho do ano que vem ou no final do ano que vem. E aí, deu antes essa antecipada aí. Por que que eu fui surpreendido com essa notícia? Primeiro, por causa disso, do tempo aí que eu falei. Segundo, porque dia 15 de maio eu recebi o segundo grau. Lá pro dia 29 de maio eu machuquei o dedo. Se você acompanha aí a playlist aí do Projeto Van Damme, você vai se ligar nisso aí. Então, eu machuquei o dedo, tive uma luxação exposta, fiquei 1 mês parado e depois eu voltei aos poucos, então mais ou menos. Depois que eu voltei, eu ainda fiquei 1 mês, assim, meia boca, assim, tal, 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 até voltar aí a treinar normalmente. Mas o que que acontece? Quem avalia se você está bem ou não e tal é o professor, sempre ele que vai estar avaliando. Se fosse para eu expor a minha opinião, eu não estaria preparado. Mas, o professor que está observando tudo lá. Então, o que que eu estou achando? Na hora que eu voltei da lesão, eu comecei a me dedicar mais. Foi um período que eu senti de ter ficado fora dos treinos. Então, o que eu posso dizer desse período de maio até outubro, dentro do jiu-jitsu, foi isso. Eu tive esse problema da lesão. Por causa desse problema, eu vi o quanto que eu estava gostando dessa arte do jiu-jitsu. Eu ficava agoniado querendo voltar. Desde o dia do acidente, eu estava louco para querer voltar. Depois fui voltando aos poucos e querendo aprender e me dedicar cada vez mais. Aí eu acabei. Falei aqui no vídeo anterior, aumentei um pouco o treino aí. Eu fazia 2 vezes por semana, estava fazendo segunda e quarta, eu incluía a sexta-feira para fazer de segunda, quarta e sexta-feira. Então, aumentei a intensidade dos treinos, aumentei a quantidade de treinos e estamos aí. Só para deixar, fazer uma observação aqui, até o final do ano passado eu estava fazendo Muay Thai junto também. Não sei se eu já tinha falado isso em outro vídeo. Então, segunda e quarta, Gil, terça, quinta e sexta, Muay Thai no final do ano passado. No começo desse ano de 2017, eu saí do Muay Thai e comecei a fazer MMA. Então, segunda e quarta, Jiu, terça e quinta, MMA. Fiz o MMA até por volta aí do mês de final de abril, começo de maio. Aí, por questões de horário do serviço, eu não estava conseguindo chegar a tempo, aquele rolo todo. Aí, eu tive que sair do MMA e daí fiquei só no Jiu-Jitsu. E quis me dedicar mais ao Jiu-Jitsu. Então, não voltei ao Muay Thai e hoje estou só fazendo jiu-jitsu aí. Segunda, quarta e sexta-feira e terça e quinta, tentando ali aos trancos e barrancos fazer uma musculação, porque eu preciso fortalecer o meu joelho, que deu uma zoada. O joelho não foi zoado do jiu-jitsu, foi de uma corrida que eu fiz aí, inflamou um tendão aqui na frente da patela do joelho, e aí ele incomoda na hora de fazer jiu-jitsu, porque você fica lá de joelho muito e tal, então começa a dar uma incomodada aqui e tudo mais. Então, mas ainda não consegui colocar aí essa musculação de terça e quinta, mas a minha intenção é essa, para justamente fortalecer o joelho. E o que aconteceu? Meu dedo melhorou, ele ainda não mexe, a dobrinha, estou fazendo lá fisioterapia todo dia, mas ele ainda não mexe, ele mexe só a parte maior do dedo, a pontinha não. O joelho está melhorando aí, eu fiz algumas 4 sessões de fisioterapia, mas a fisioterapia foi mais voltada como se fosse uma musculação, para fortalecimento do quadríceps, da panturrilha. Dos músculos aqui que fazem o fortalecimento dos ligamentos do joelho. Então, fiz lá umas 4 sessões e agora tenho que fazer por conta própria. Então, vou adequar aqui
Logo mais eu passo aí as novidades. E a última coisa que deu me dar uma lesão aqui foi a virilha, meu irmão. O cara foi passar a minha guarda aqui um dia lá. Eu tenho uma flexibilidade muito ruim. Então, o companheiro lá foi tentar passar a minha guarda lá e abriu minha perna. Deu uma fisgada na virilha direita aqui, deu um estalo. E agora eu tô aí convivendo com essa dor aqui. Agora eu tô fazendo alongamento aqui todo dia, tô fazendo alongamento no período da manhã e no período da noite para ver se melhora a minha flexibilidade e, consequentemente, essa dor que eu tô sentindo aqui na virilha. Beleza? Então, de resto é isso. Estou treinando aí, me dedicando agora para, se tudo der certo, né? Fazer a graduação para a faixa azul no final do ano. Espero que não esteja lesionado em nada e esteja bem tecnicamente para poder fazer essa graduação. E aí eu venho gravar o vídeo aqui comentando como é que foi, beleza? Só mais um detalhe: no vídeo anterior eu tinha falado a respeito da alimentação. E eu acho que eu consegui ali achar um meio termo ali. Eu acho que eu tô. Uma alimentação pré-treino boa aí para fazer o treino. Que eu peguei no canal do doutor. Dayan Siebra, vou colocar o link do canal dele aqui na descrição. Ele é um médico ortomolecular e tal, então fala muito de coisas de natureza, ervas e etc. E eu gostei do que ele passou lá, eu fiz uma pequena alteração, mas estou achando legal. Vou gravar um vídeo específico aqui, provavelmente, talvez o próximo aí, especificamente mostrando como é que eu faço esse pré-treino aí no serviço, que talvez te ajude também para treinar, beleza? Então, a novidade é essa. Estamos aí firme e forte no treino e jiu-jitsu é uma coisa viciante, meu irmão. E o negócio é embaçado. Treine. Se você estiver na dúvida, faça jiu-jitsu, você vai gostar. Beleza? Forte abraço e até a próxima.